A gente vai falar sobre zoonoses de pequenos animais com foco em prevenção e cuidados relativos à zoonose. Eu vou falar sobre duas zoonoses, o João vai falar sobre outras duas. Então, a gente vai começar falando sobre a leishmaniose. A leishmaniose, um breve resumo sobre a doença em si. Ela tem como agente etiológico um protozoário. Nesse caso, são várias espécies desse protozoário de gênero Leishmania que podem causar a doença. Da leishmaniose, nós temos dois tipos da doença, que é a leishmaniose tegumentar americana e a leishmaniose visceral. A diferença entre as duas é uma. Que a leishmaniose tegumentar, ela tem a infecção cutânea, a infecção na pele, e a leishmaniose visceral, ela tem ou causa uma infecção no, além da pele, nos órgãos internos, certo? Então, o vetor da doença é o mosquito flebótomo, a fêmea, principalmente. Esse mosquito, ele é chamado de mosquito palha, ou tatuíra, depende muito da região que a gente encontrar. É importante a gente citar também que essa doença, ela é uma doença infecciosa, porém não contagiosa. O que isso significa? É uma doença que causa uma infecção, mas você não vai contrair a doença do indivíduo infectado. Você vai contrair a doença através do vetor. Outra questão que a gente precisa salientar é, ela é uma doença vetorial. A gente tem duas preocupações com relação a essa doença: o controle do vetor, que é o mosquito, e o controle do reservatório, que é o animal, o cão, no caso. Essa doença, quando a gente fala sobre leishmaniose, é importante a gente ressaltar que a leishmaniose tegumentar, ela não confere imunidade ao paciente infectado. Ou seja, a partir do momento que o mosquito pica a pessoa, você contrai a doença, você trata essa doença. Se esse mosquito picar você novamente, você vai contrair novamente a doença. Certo? Então, a gente não desenvolve imunidade dessa doença. Então, a gente vai falar um pouco sobre a forma de transmissão, que a principal é a picada do mosquito. A gente tem outras formas de transmissão também, como transmissão venérea, transmissão transplacentária, transmissão a partir da amamentação ou transmissão por transfusão sanguínea. Porém, essas formas de transmissão, elas são secundárias, elas são menos incidentes. O que a gente precisa se preocupar realmente é com a picada do mosquito, que ela é a principal e é a que a gente menos tem o controle com relação. Então, é muito importante a gente se atentar a ela. Como que essa transmissão acontece? Nós temos aqui o mosquito flebótomo, que é o mosquito palha. Esse mosquito, ele não tem a doença. Isso precisa ficar bem claro na cabeça de vocês. Esse mosquito, ele vai contrair esse protozoário do reservatório natural, que são os animais silvestres, roedores ou cães. Esse reservatório natural, ele tem esse protozoário, porém ele é assintomático. Ele não desenvolve a doença com manifestações clínicas. Então, esse mosquito que vive, tem hábitos na mata, ele vive na mata, ele tem predileção por esses ambientes, ele vai ter acesso a esses animais, vai picar esses animais, vai sugar o sangue juntamente com o protozoário. Esse protozoário vai se desenvolver no sistema digestivo desse mosquito e vai migrar para a probóscide do mosquito, que no caso é o biquinho dele. E aí, a partir desse momento, esse mosquito está pronto para transmitir a doença para qualquer que seja o indivíduo, tanto o cão como o homem. Só que, nesse momento, é mais fácil esse mosquito ter o contato com o cão, porque o cão, ele está mais próximo da mata, ele vai em lote, é fução, né? Então,
ele tem, é mais fácil dele ter o contato com o mosquito. Então, esse mosquito pica esse animal e esse animal ele tem três formas de reagir a essa doença. Ele pode ser um animal sintomático e apresentar um ou dois sintomas, como queda de pelo ou emagrecimento. Ele pode ser um animal oligossintomático, que é o animal que desenvolve a doença como um todo, com vários sintomas clínicos, como queda de pelo, crescimento de unhas, crescimento dos órgãos internos. Então, nesse caso, tem um terceiro fator, que é o cão ser assintomático. Então, aí a gente precisa se preocupar, principalmente pela questão dessa incidência dos cães assintomáticos serem em torno de 60% dos cães que são picados pelo mosquito. Então, se a gente tem 60% de cães assintomáticos, a gente tem 60% dos cães transmitindo a doença sem que a gente perceba, certo? Então, tá aí a forma de transmissão e como a gente precisa se preocupar realmente com isso. Então, aqui a gente vai dar uma pincelada sobre a manifestação clínica. Da leishmaniose tegumentar, nós temos as úlceras cutâneas, que temos exemplos na imagem, tanto no homem quanto no cão, ela pode aparecer. Tem também a manifestação clínica da leishmaniose visceral, que é perda de peso, queda de pelos, a onicogrifose, que é o crescimento exacerbado de unhas, aumento dos órgãos internos. E desses sintomas também podem ocorrer nos humanos a perda de peso, aumento dos órgãos, sintomas gástricos, febre e entre outros. Então vamos falar de prevenção, né? Que foi o que a gente veio aqui fazer. Vamos começar então falando sobre a prevenção da população humana. A primeira forma de prevenção para a população é uso de repelentes. Esse é o principal e é o mais fácil para evitar o mosquito. Aí a gente vai falar também sobre as outras duas formas, que é evitar a exposição nos horários de atividade do vetor. O que, que é isso? Esse vetor, que é o mosquito palha, ele é um animal de atividade noturna. Ele é um animal que tem predileção pelo entardecer e anoitecer. Então, nesse horário ele vai estar ativo. E também evitar os ambientes de predileção do vetor, que é matas, lotes com lixo orgânico, cascas de árvore, pedaço de árvore caído, que é onde esse mosquito ele prefere estar perto para se reproduzir. Então, é o ambiente de predileção dele. Então, essa é a parte de prevenção humana. A gente entra na parte de prevenção para os animais domésticos. A gente entra falando sobre controle de população de animais de rua. Eu coloquei até uns asteriscos aí, porque a maioria das pessoas encaram isso como eliminação de animais de rua. Ah, não, chama a carrocinha e manda levar embora. Não, é bem assim. A gente precisa começar a enxergar o controle da população de animais de rua de uma forma diferente. A gente precisa começar pela castração que tem no animal dentro de casa. Porque é desse animal de dentro de casa que começa a acontecer uma superpopulação, um descarte de cães, abandono na rua, e isso faz crescer essa população de animais de rua, certo? Então, além de outros benefícios, a castração tem mais esse ponto de benéfico, né? Então, também podemos usar como prevenção a coleira com repelente, que é a deltametrina 4%, que é essa coleira que está aqui na imagem, a Excalibur, ela é bastante usada contra a leishmaniose especificamente, mas temos outras marcas de coleiras também, que faz o mesmo efeito. É importante também a gente fazer o uso em telas, nos canis ou gatis, ou como hoje o animal doméstico ele está bem mais dentro do que fora de casa, né? Telas nas portas, janelas de casa. E tem também outra forma de prevenção, que é a vacina Leishtec. Então, a vacina Leishtec é uma vacina recente,
Ela foi liberada pelo MAPA, que é o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, no ano de 2013. Ela foi liberada para fabricação e comercialização. Só que o MAPA fez alguns adendos com relação a essa vacina. Eu vou citar alguns deles. Principalmente não realizar o uso dessa vacina em humanos. Essa vacina ela é própria para cães, então não utilizar em humanos. Esses cães, eles precisam estar saudáveis e com resultado negativo para leishmaniose para fazer o uso da vacina. Essa vacina, ela não protege o cão de forma 100% eficaz. Ela tem uma eficácia de 92 a 96%. Por quê? Porque essa vacina, ela tem proteção contra três tipos de protozoário, do protozoário Leishmania. E como a gente viu que tem vários outros tipos, chega a ter 20, 30 tipos desse protozoário, se o animal for exposto a outro protozoário que não o que tem a proteção da vacina, ele vai contrair a doença da mesma forma, certo? E também que é importante a gente saber que a vacina, ela não dispensa ou exclui as outras medidas preventivas. Ela é uma vacina que complementa, ela não trabalha sozinha, certo? E ela pode ser usada a partir dos 4 meses de idade. Então, essas informações são importantes para quem quer realizar o uso da vacina Leishtec. A leishmaniose, com relação à prevenção vetorial, que a gente falou sobre os hábitos do mosquito, né? Que é o vetor. Então, a limpeza de quintais e terrenos, a retirada de lixo orgânico desses quintais, desses terrenos, como a gente vê na foto. Essas fotos, elas são o ambiente perfeito para a proliferação do mosquito. Então, esse tipo de coisa que a gente tem que evitar. O uso de telas e mosquiteiros é muito importante também. E em áreas de surto ou áreas endêmicas, tem também a indicação de uso de repelente de tomada, aqueles repelentes que espantam o mosquito de dentro da casa. E aí, por último, mas não menos importante, a gente fala da prevenção sobre educação e saúde. Essa prevenção sobre educação e saúde, gente, para nós tem sido muito importante, porque a gente percebe que a população sabe muito pouco sobre zoonose, muito pouco. Então, a gente precisa informar os adultos que não sabem sobre a doença, através de campanhas de panfletos em unidades básicas de saúde, meios de comunicação, como a gente está fazendo aqui agora, mas muito mais importante é a gente trazer essa informação para dentro das escolas, porque daí esses pequenos crescem sabendo quais as formas de prevenção, e crescem sabendo informar as outras pessoas, e eles vão ser a própria arma que a gente vai usar contra a zoonose no futuro. Aqui a gente não pode deixar de dizer que a leishmaniose, ela é uma doença de notificação compulsória, que é obrigatória. Alguns dos lugares que a gente pode fazer essa notificação é a Secretaria Estadual de Saúde, através do telefone. Esse serviço diz que notifica, que ele é o Serviço de Vigilância em Saúde, e também a ADAPAR, que é a Agência de Defesa Agropecuária do Paraná. E são os locais que a gente pode fazer essa notificação. Então, se você sabe de algum caso, se você suspeita de algum caso, liga lá, avisa, notifica, que eles vão tomar as precauções e fazer o que precisa ser feito. Eu vou deixar um pouquinho na tela enquanto eu tomo uma água, caso alguém queira anotar alguma coisa. Antes da gente passar para a próxima. Então, vamos falar da leptospirose. A lepto é outra zoonose muito importante. A gente precisa falar sobre a lepto porque ela é muito acessível a nós e a gente acaba não percebendo o quanto ela é acessível. Então, a gente começa falando sobre o agente etiológico da lepto, que diferente da leishmania, esse agente etiológico é uma bactéria. Essa bactéria, ela tem reconhecidos até hoje 250 sorovares,
E são basicamente 250 tipos dessa bactéria que existem. Então, isso aí é outra complicação, né, com relação ao controle dessa disseminação dessa bactéria. Essa bactéria, ela é uma bactéria sensível, porém ela tem uma viabilidade alta. O que isso quer dizer? Ela é sensível à acidez, ela é sensível à salinidade, ela é sensível à seca, ela é sensível também à competição com outras bactérias. Porém, se tiver na água limpa, essa bactéria ela pode sobreviver por até 150 dias. Então, ela é sensível, mas se ela tiver no ambiente dela, ela sobrevive bastante. Ela tem a preferência por aparelho renal e genital, então é o lugar que ela vai procurar para se proliferar. E o vetor dessa bactéria são os roedores e animais selvagens, que também são assintomáticos. Além deles transmitirem a doença, os animais e pessoas infectados também podem transmitir. Então a gente vai falar um pouco sobre a transmissão. A humana, principalmente, que é um pouco das principais, que são contatos dos seres humanos com tecidos de animais infectados. Isso vai ser o quê? Feto, placenta, sêmen, secreção vaginal, todas essas partes de animais infectados transmitem a leptospirose, além da urina. E a água contaminada pela urina infectada também é uma forma de transmissão de lepto, como a gente pode ver aí, como água contaminada, enchente. Principalmente a enchente que traz o lixo onde estava o rato que fez o xixi e a gente está ali andando no meio da enchente sem nem perceber, correndo um risco altíssimo. Outra forma de transmissão também são as formas de transmissão acidentais, que elas ocorrem pelo lazer. Como a gente pode ver na foto, o pessoal se banhando num lugar onde desemboca o esgoto e correndo um alto risco, né? Isso daí é o piscinão da lepto. Ela tá só esperando para contaminar alguém. E também a gente não pode deixar de comentar sobre as profissões de risco, como os lixeiros. Trabalham diretamente com lixo possivelmente contaminado, em dias de chuva, dias de sol. Isso aí é um risco altíssimo que precisa tomar os cuidados necessários. E também os bombeiros que trabalham com resgates em enchentes, diretamente nesses locais que tem um risco altíssimo também e precisa tomar os cuidados necessários para que não sejam infectados. Aí vamos falar um pouco da transmissão dos animais. Então, a transmissão dos animais ela pode acontecer pela água ou por alimentos. A água, como enchentes, né? Como dá para ver ali na foto, o cachorrinho dando uma voltinha na enchente ali, que é um local de risco altíssimo para eles. Bebedouros contaminados também. Tá ali o bebedouro, o rato foi lá, fez xixi, contaminado. A gente não percebeu, não limpou, não lavou como deveria ter sido lavado. O animal toma aquela água, se infecta, infecta a gente nem percebe. O alimento, esse é um grande problema quando a gente fala sobre a compra de alimento a granel, como está na foto. Esse alimento ele não tem armazenamento devido, ou o rato passa ali, faz xixi. A gente fornece esse alimento para o nosso animal sem nem perceber ou já está contaminando o animal também. E além disso, a transmissão venérea também, através de sêmen e através da cruza. Nesse caso, eu sei que a gente está falando de pequenos animais, mas não posso deixar de ressaltar, quando a gente fala de leptos, os animais de produção, eles são muito importantes. Na questão leptospirose, sim, pela forma de infecção e os sinais clínicos. Então, a gente vai ver mais para frente o porquê dessa importância.
Então, a manifestação clínica da leptospirose, desculpa, em cães nós temos sintomas como febre, letargia e anorexia, vômito, diarreia e entre outros. Só que esses sintomas, eles vão depender muito da resposta imunológica do animal. Então, se esse animal estiver bem de uma forma imunológica, ele pode apresentar um ou outro sintoma, ou nenhum, ou todos. E um sintoma muito importante da lepto é que, como a gente tinha visto que a bactéria tem uma preferência por sistema renal, ela vai causar uma questão que chama leptospirúria, que é o xixi de lepto. Ela vai ter uma descarga de bactéria na urina do animal, isso faz com que essa urina escureça. A gente chama de xixi de Coca-Cola, né, vulgarmente falando, que é um dos sintomas importantes da lepto, só que ele só acontece de acordo com a resposta imunológica do animal. E aí a gente fala sobre o que eu estava comentando dos animais de produção. As principais manifestações clínicas dos animais de produção são mastite, abortos e infertilidade, o que causa para o produtor um prejuízo enorme, grandíssimo assim, numa escala de infecção e reinfecção, porque vamos pensar numa propriedade de animal de produção. Ela tem inúmeros focos de infecção e reinfecção que é difícil de controlar. Então, isso é muito importante a gente prevenir para que não chegue nesse ponto. Então, a prevenção da lepto, que a gente fala sobre as vacinas, principalmente dos cães. As vacinas dos cães, que são as que eles já tomam normalmente, as já são indicadas, que são as vacinas polivalentes. Essas vacinas polivalentes, elas são as V8 e as V10 que a gente conhece. Elas já têm a cepa da leptospirose, ela já combate a cepa da leptospirose. Inclusive, essa é a diferença entre a V8 e a V10. A V8, ela combate duas cepas de leptospirose. A V10, ela combate quatro cepas de leptospirose. Então, tá aí a diferença. Essa vacina também, a gente tem a Guardvac, que ela é específica para lepto, para os cães. Dos animais de produção, nós temos a Leptoecus e a Poliguard para os ruminantes. E é importante a gente ressaltar que as vacinas são sorovar específicas. Isso quer dizer o quê? Que essa vacina, ela é contra uma leptospira específica. Então, como a gente disse que tem mais de 250, se esse animal for exposto a outra das que estão combatendo na vacina, esse animal vai contrair a doença da mesma forma. Então, isso é importante ressaltar. E também a questão do animal infectado. Se esse animal está infectado e ele é vacinado posteriormente, ele continua transmitindo a lepto. Então, ele precisa ser tratado para ser vacinado e ficar imunizado, não transmitir. Bom, outras formas de prevenção agora que a gente precisa conversar, a gente entra no âmbito do saneamento básico adequado. Você fala, ah, Natália, mas como que eu vou fazer um saneamento básico adequado? É a hora do voto, né, gente? Analisar os políticos, as propostas, votar, cobrar se não for realizado. Então, aí a gente consegue trabalhar na adequação de saneamento básico. Sobre controle de roedores, né? Eliminação de lixo, acúmulo de lixo, contratação de empresas para fazer essa eliminação desses animais ou dedetização. Evitar o contato com urina de animais infectados. Falar, ah, mas como que eu vou saber que o animal está infectado ou não dá para saber? Então, a gente tem que tomar o cuidado com o contato com a urina de uma forma geral. Precisou ter o contato? Usa luva. Lave as mãos, tenha os devidos cuidados. Evitar o contato com enchentes, que foi o que a gente estava falando, que é um dos principais focos de disseminação de leptospirose. No Brasil, em épocas de chuva, a gente tem registro mais de 10 mil casos de lepto. Então, tem que tomar bastante cuidado, sim.
E o foco da educação ambiental, né, gente? Como a gente pode ver na imagem aí, um bueiro entupido com um monte de lixo, sacolinha. Então, a educação ambiental, ela vem desde aí, o não joga lixo no chão, para não entupir bueiro, para não causar enchente, conscientização. Então, tudo isso faz parte de prevenção da leptospirose. E além disso, a gente precisa ressaltar também a importância do médico veterinário para o pessoal da área, que a gente não pode inferir que as pessoas saibam o que a gente sabe. A informação que a gente tem é um privilégio, então ela precisa ser reportada, ela precisa ser passada. Essa informação, ela não vai chegar lá sozinha. Então, é nosso papel orientar as pessoas, os donos dos animais, para que eles entendam e façam parte desse combate, certo? Bom, na minha parte era isso. Fica um meme aí para vocês darem um pouco de risada depois desse blá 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 todo. E eu vou passar para o João continuar a apresentação. Muito obrigada. As dúvidas, se quiserem mandar no chat, depois a gente tira. Se a gente não souber, a gente estuda junto. E é isso aí. Muito obrigada. Obrigado, Nath. Bom, eu vou começar aqui a apresentação, mas antes de tudo, a Tawana pediu para avisar que no final da palestra vocês coloquem de novo o nome e o e-mail, tá? Só para confirmar. Outra coisa que eu queria falar antes de começar é que por que que a gente trouxe leptospirose, leishmaniose, e aí a minha parte é raiva e toxoplasmose. Porque a gente teve algumas discussões acerca de um artigo que foi feito um estudo em São Paulo, na região de São Paulo, onde as principais zoonoses que eram citadas eram essas, e o conhecimento das pessoas era bem raso sobre essas quatro doenças. Então a gente quis trazer essas quatro doenças para as pessoas que se interessassem, né? Bom, então vamos começar. Então eu vou começar primeiro pela raiva, tá? Não vou estender muito, porque são doenças que gerariam uma aula de 1 hora praticamente, então a gente vai ficar bem mais superficial, né? Então a raiva, ela é da ordem megavirales, então ela compreende uma ordem que tem vários, existem vários vírus que fazem parte dessa ordem, e eles acometem entre plantas, artrópodes e entre outros reinos que não somente o reino animal, tá? Ele é da família Rhabdoviridae, então o prefixo rhabdo vem do grego formato de bastão, então a gente tem uma imagem aí do vírus, né, no canto direito, do gênero Lissavírus, e a espécie é o vírus da raiva. Então, basicamente, essa é a ordem taxonômica do vírus, né? O vírus da raiva é tão importante para a gente. O principal achado quando a gente vai falar sobre raiva é o corpúsculo de Negri, que é um corpúsculo de inclusão nas células dos neurônios. Não tem como você falar de raiva e não lembrar desse corpúsculo. Na hora de fazer o exame histopatológico, você vai observar esse corpúsculo. Uma inclusão de inclusão no neurônio, né, na célula ali de neurônio. Mais para frente tem uma imagem para ficar mais claro, mas é o principal achado. E o que significa ser um achado patognomônico? Significa que não existe nenhuma outra doença. Se eu for pesquisar, não existe, só a raiva produz esse corpúsculo de Negri. E é bem interessante isso. É uma forma para a gente diagnosticar a raiva. É uma antropozoonose transmitida do homem pela incubação do vírus presente na saliva e secreção de animais infectados, principalmente pela mordedura e lambedura.
Isso a gente fala desde o morcego, que ele está presente é um animal sinantrópico, né, que vive na região periurbana das cidades, e por ele ser o reservatório natural, ele que vai transmitir para o animal e, consequentemente, para o homem. O animal, seja cão, gato, ou bovino, ou equino, e esses animais que são mais de vida doméstica vão transmitir ao homem, né? Então, uma antropozoonose. Hospedeiros são mamíferos e insetos, então a gente tem algumas descrições desse vírus em insetos, porém não é uma coisa muito bem estudada, tá? Deixa eu tirar esse ocultar aqui. Caracteriza-se como a doença. Ela é caracterizada por uma encefalite progressiva aguda, que tem uma letalidade de 100%. Então, isso, óbvio que o tempo de incubação da doença vai depender também dos locais de mordida. Então, se são em membros mais próximos da região de sistema nervoso central ou membros mais periféricos, tudo isso depende, né? A forma como ele vai, a forma de letalidade com que ele vai reagir no ser humano, dependendo do local da mordida ou não, né? Então, aqui é a imagem do corpúsculo de Negri que a gente falou. Deixa eu colocar aqui. Então, aqui essa bolinha é mais rosadinha e é que parece com uma hemácia, né? É bem interessante. Então, o ciclo epidemiológico da transmissão. Então, existem vários ciclos. Existe o ciclo silvestre, que é o mais presente, então é onde a gente tem maior probabilidade de encontrar a doença da raiva. E esses animais silvestres transmitem para o ciclo urbano, rural e o doméstico, né, nas nossas casas. Aqui eu trouxe um quadro do Ministério da Saúde explicando por que o morcego seria o animal reservatório natural e que transmite a doença para os outros animais. Se a gente parar para. Porque se a gente. Se a raiva tem uma taxa de letalidade de 100%, ou seja, 100% dos animais vão morrer, como que esse vírus consegue se disseminar tão rápido, consegue disseminar e perpetuar, se causa morte e letalidade dos animais tão rapidamente em mamíferos? Então, aqui a gente tem esse quadro, onde na espécie canina, o período de incubação varia entre 40 a 120 dias, tá? Então, entre 40 e 120 dias, o vírus ainda está viável no animal, esteja ele vivo ou morto já, né? Em herbívoros, como os bovinos e equinos, ele tem um período de incubação de 25 a 90 dias. E nos morcegos hematófagos, né? É importante lembrar, ressaltar isso, que são, dentre as 200, mais de 250 espécies de morcegos que a gente tem, no nosso país, apenas três delas são hematófagos. Então, são apenas essas três espécies que vão transmitir a doença. O resto dos morcegos são frutívoros, então não tem tanto problema. Ele tem um período de incubação prolongada, então não há registro de quanto tempo, uma média de quanto tempo esse vírus pode se manter viável dentro do morcego, mas ele permanece sem gerar grandes sinais clínicos, sinais clínicos neurológicos, por muito tempo. Então, por isso que o vírus se perpetua nos morcegos, tá? Os sinais da doença. Isso a gente falando em humanos e animais, né? Em geral, em mamíferos. O aumento de temperatura. Então,
toda doença viral, a gente tem a tentativa do sistema imune de combater esse vírus, então aumento de temperatura é um mecanismo de defesa. Anorexia, porque esse animal ele passa a ficar mais apático, é uma doença, né? Mas os principais da raiva é cefaleia, náuseas, dores de garganta, entorpecimento, irritabilidade, inquietude, sedação e angústia, e esses sinais eles vão evoluindo, porque são sinais neurológicos. Então, eles vão evoluindo para delírio, espasmos musculares involuntários, convulsão, até chegar à morte do animal, né? Agora, falando um pouco sobre as formas de diagnóstico da doença. Então, a gente tem exame laboratorial de imunofluorescência direta, a gente tem a prova biológica, que é a preconizada pelo MAPA, Ministério da Agricultura, a detecção de anticorpos, só que aí na detecção de anticorpos a gente entra num outro fator duvidoso na hora de fazer esse exame. Algumas pessoas, que são as profissões de risco, elas são obrigadas a tomar a vacina da raiva, tanto para fazer o estágio curricular ou então para exercer mesmo a profissão. Então, se você for fazer um teste de ELISA para detecção de anticorpos, vai aparecer que a pessoa tem anticorpos específicos antirrábicos, anti o vírus da raiva. Só que a pessoa não está infectada pelo vírus, ela simplesmente tem o sistema imune dela foi sensibilizado para aquele antígeno, para aquele vírus. Então é um pouco duvidoso, depende muito da anamnese desse médico que vai fazer a triagem da pessoa com suspeita de raiva. E a RT-PCR, por se tratar de um retrovírus, ou retrovírus, não, desculpa, um vírus de RNA, senso negativo, então a gente precisa transformar esse RNA em DNA, mas enfim, é o exame de RT-PCR também, tá? As formas de prevenção, que é o que a gente precisa focar mais aqui hoje. Então, a prevenção em animais é a vacinação e tratamento dos animais doentes. Como que vai fazer esse tratamento? Esse tratamento ele é feito através de soro, mas ele não é tão disseminado e tão feito nos países. Ele não tem uma alta taxa disso, não dá uma alta taxa de sobrevida para o animal. Então, a principal forma de prevenção é a vacinação. E o tratamento dos doentes, o que eu quero dizer é, tipo, não deixar que esses animais passem o vírus ou para outros animais saudáveis. Então, isolar esse animal e, se possível, eutanasiar, né? Vigilância epidemiológica, então monitoramento de casos para que os profissionais da saúde e veterinários eles possam alertar a população e saber diagnosticar mais de forma mais rápida. Aqui a gente tem os dois exemplos, então a vacina e aí a gente tem o vampiricida. O que seria esse produto? É usado mais em regiões de região rural, onde o animal passa mais tempo próximo à mata, e aí é um produto que você passa na crina do animal, ou ali na região onde tem uma mordedura de vampiro, ou de vampiro, não, de morcego. E aí, esse morcego ele tem a preferência de ir sempre no mesmo lugar, se alimentar do sangue do animal. Então, se você passar ali ao redor daquela ferida que você identificou como uma ferida de mordida de morcego, você passa esse vampiricida, ele vai voltar lá, ele vai se contaminar com esse produto e acaba morrendo, né? Então, essa é uma outra forma de controle do morcego, né? Enfim. E a outra doença, não querendo me estender, é a toxoplasmose. Então a gente vai falar também bem rapidinho. O que
causador da doença é um protozoário, o Toxoplasma gondii. Ele acomete aves e mamíferos, sendo o gato o hóspede, e os outros animais, como o ser humano, né, uma zoonose, o ser humano, o cão e entre os outros mamíferos, eles são hospedeiros intermediários e acidentais, tá? A gente vai falar um pouquinho brevemente sobre o ciclo. A contaminação se dá pelo oocisto e a notificação dessa doença é compulsória. Então, é uma doença de notificação obrigatória e por conta de ser uma zoonose que tem grande repercussão principalmente em grávidas e neonatos, né? Então, por isso que a gente tem uma foto do oocisto imaturo e esporulado. Então, aqui a imagem A do oocisto imaturo e a imagem B do oocisto esporulado. E aqui uma vista de microscopia eletrônica, é bem legal, né? Para a gente ver as estruturas e organelas. Mas é esse o oocisto que a gente vai ingerir e vai se desenvolver dentro do organismo e vai causar doença. Tá? Então, aqui a gente tem o ciclo da toxoplasmose. O gato como hospedeiro definitivo, então, ele que produz a fase sexuada dentro dele, então, o gato que tem a sua fase, produz a fase sexuada, então, ele produz os taxoídos, que eu vou mostrar uma foto depois. Então, só que ele produz essa fase sexuada somente na prima infecção. O que que isso significa? Isso significa que o gato ele só vai desenvolver a doença e liberar os oocistos a partir do momento em que ele foi infectado pela primeira vez. Se ele for infectado novamente, ele já vai ter anticorpos que vão ser capazes de protegê-lo contra o protozoário. Então, ele só transmite a doença pela primeira vez, tá? Então, a primeira vez que ele teve contato, o protozoário vai, o oocisto, ele se desenvolve, transforma na forma sexuada, se multiplica, passa pelo trato gastrointestinal do animal, o animal defeca e ele libera esses oocistos no ambiente, tá? Mas isso só da primeira vez. Já na segunda vez, o animal já não vai mais produzir esses oocistos. Ele vai defecar e esses oocistos vão para o meio ambiente. Então, através de alimentos, água contaminada e entre outros alimentos que podem conter esses oocistos. O oocisto, ele vai. Né, entra na cadeia de reprodução do protozoário e pode acometer os outros animais. Se ele acometer animais como animais domésticos e bovinos, suínos e aves, esse protozoário ele vai encistar, ele vai ficar ali na sua forma de oocisto e ele pode reinfectar o gato. Então, por isso a gente tem aqui a setinha, né, que leva de volta para o gatinho, porque através da carne mal cozida, esse animal ele vai ter os protozoários dentro dele, a gente fornece essa carne mal cozida para o gato e o gato ele vai desenvolver o ciclo novamente. Já no caso do humano, que é a principal forma que a gente tem para discutir hoje, o ser humano ele recebe esse oocisto e também, de novo, o homem ele tem a capacidade de produzir anticorpos contra o protozoário Toxoplasma gondii. Só que o problema é se esse protozoário chegar a uma gestante que nunca tenha tido contato com esse protozoário antes. E é a primeira vez que a prima infecção também, como do gato. Então, tipo, é a primeira vez, ela não tem os anticorpos e o protozoário ele vai conseguir se desenvolver e chegar até as células e tecido do neonato que ela está gestando. Então, esse é o maior problema dentro da zoonose. Então, é a prima infecção de grávidas. E aí vai
acometer, ocasionar aborto, problemas oftálmicos e tudo mais, que a gente vai falar ali para frente. Outra forma de transmissão para humanos é através de transplante e transfusão de sangue contaminado, né? Mas isso hoje já é muito mais difícil, porque existem vários critérios de análise de órgãos e sangue que vai ser passado para outras pessoas, vai ser transplantado. Então, já é bem raro esse caso. Aqui a gente tem a imagem do taxoíto, é a forma infectante dentro do ser humano, mais especificamente na prima infecção de mulheres grávidas. Esse é o protozoário, ele vai se desenvolver dentro da corrente sanguínea, vai chegar até o feto e vai causar malformações. E aqui é o bradizoíto, também é a forma sexuada do protozoário dentro das células do hospedeiro, que é o hospedeiro definitivo, o gato. Tá? Então, basicamente, resumidamente, é isso o ciclo de reprodução da toxoplasmose. Tá? E o que a doença causa? A doença em prima infecção em grávidas, ela pode causar aborto, cegueira no feto e entre outros problemas reprodutivos. Por esse protozoário ter afinidade pelo tecido de alta multiplicação, que é o caso do tecido do neonato, então ele acaba levando a algumas lesões nesse feto. Existem relatos também em adultos imunossuprimidos que podem serem acometidos pelo cisto e desenvolverem a doenças também. Só que eles não vão desenvolver problemas tão graves, é mais correlacionado com oftalmopatias, tá? Problemas no, nos olhos, cegueira e tudo mais. Quando a gente fala em toxoplasmose, não tem como não lembrar da tétrade de Sabin. Então, ficou muito difamado, disseminado dentro da medicina humana essa tétrade de Sabin, que é o que causa, a principal causa de malformações em neonatos, né? Em grávidas de prima infecção. Então, é o que pode acometer o feto, ter macrocefalia, macro ou microcefalia e calcificação cerebral, tá? Cistos latentes em crianças normais podem causar problemas oculares. O que que isso significa? Isso significa que se a gestante não passou por um período de pré-natal, não passou por exames pré-natais de forma corretamente, para saber e fazer todo esse acompanhamento de possíveis zoonoses e que possam acometer o feto, e ela simplesmente teve essa criança. Essa criança nasceu normal. E ela não sabia, mas ela acabou se infectando pelo cisto e tudo mais, e desenvolveu, mas nasceu uma criança normal. Não desenvolveu uma tétrade de Sabin, não desenvolveu cegueira, não causou aborto nem nada. Só que isso não prova que o protozoário não está nessa criança, que não nasceu junto com ele. Às vezes ele pode estar em cistado, e aí mais para frente ele vai ocasionar problemas oculares. Então a criança começa a se desenvolver, esse protozoário se desenvolve junto e causa problemas oculares na criança. Eu não quis trazer foto porque eu achei bem feio, mas se alguém quiser, tiver curiosidade, pode procurar depois. Na internet tem bastante imagem. As formas de diagnóstico da toxoplasmose: isolamento do protozoário em camundongos e fazer a lâmina, né, as lâminas de histopatológico, e o cropoparasitológico do gato. É óbvio que é um exame mais específico, você vai procurar o protozoário nas fezes do gato. E não é tão feito assim, sabe? O diagnóstico indireto, que é através de HA, imunofluorescência indireta e ELISA, que a gente faz a detecção de IgM e IgG. Tá, e o que que significa isso, João?
IgM é a imunoglobulina de fase aguda e IgG de fase crônica. Então, o médico no pré-natal ele vai fazer esse exame para detecção de anticorpos específicos de Proteoxoplasma gonje. E se a mulher ela desenvolveu anticorpos e durante essa gestação e ela tem a IgM, significa específica para Toxoplasma gonje, isso significa que é a prima infecção, isso significa que o protozoário acabou de infectar essa mulher. Então, algumas atitudes devem ser tomadas pelo corpo médico de neonatologista. E a IgG é a imunoglobulina crônica. Por que que a gente faz essa diferenciação? Porque se você já tem a IgG, significa que você não vai passar essa doença para o feto. Então, você já tem os seus anticorpos que são capazes de combater essa doença. Então, você pode ter uma gestação tranquila, sabe? Tipo, não precisa descartar o seu animal, o seu gatinho, só porque. Então, você já teve um contato prévio dessa doença. Você vai ser capaz de se defender. A prevenção. Então, evitar carnes mal cozidas e consumir produtos de origem animal que tenham passado por fiscalização e pasteurização. Por quê? Porque esse cisto ele pode ficar na carne de animais e você vai fornecer isso para o seu gato. Então, tipo, mal cozido ou simplesmente cru, porque muita gente tem essa mentalidade de dar carne crua para o gato, né? Porque ele prefere, dizem. Assim, vai falar que o dono, esse proprietário vai falar que prefere e tal. Então, evitar a carne mal cozida ou crua pro animal, que possa conter o cisto. E esses alimentos, tá? O tratamento, o animal se cura sozinho, então é uma doença autolimitante. E eu deixei aqui uma brincadeira aqui também. De um gatinho explicando, porque como a gente relaciona essa doença com a doença do gato, muita gente não conhece e quando a mulher fica grávida acaba descartando o animal porque ouviu falar da doença do gato que pode passar para grávida. E aí aqui a gente tem uma brincadeira. Ok, eu explico de novo. Não coma meu cocô, não coma carne crua, lave as mãos sempre, lave bem os alimentos. E deixe de ser porco, não pegue toxoplasmose. E pare de colocar a culpa em mim. Tipo, o gato, ele é o hospedeiro definitivo, mas a gente só vai desenvolver essa doença se a gente não tiver bons hábitos de higiene, né? Então, o mais importante que a gente tem para passar é isso, são.